Alexandro Games. Gente, eu comecei a fazer YouTube agora, sabe? E esse canal é para motovlog, de moto, de carro, sabe? E vamos lá pra esse vídeo. É tipo uma série, tá ligado? Então vamos lá pra esse vídeo. Mas, gente, pra quem quiser instalar esse jogo na Play Store, é grátis. Eu vou deixar o nome desse jogo na descrição do vídeo. Ah, e deixe seu like e se inscreve no canal que vai ajudar bastante. Vamos para o vídeo. Nossa, gente, que foda. Acabei de se mudar. Não conheço ninguém por aqui, gente. Eu preciso de... Preciso que alguém mostre, gente. Eu preciso de algum... Gente, a minha casa já é ali na favelinha. Eu vou lá mostrar pra vocês como que é a minha casa. Nossa, já tá de manhã já. Nossa, gente, não sei nem porque eu tenho moto. Não sei nem dar grau, cara. Não sei nem dar grau. Não nem dar grau. Minha mãe vai vir pra cá amanhã. Passando aqui, ó. Estacionando aqui. E depois eu já vou embora. Bibi, bibi. Mãe. Não, só vou... Ah, pera aí, gente, eu vou falar com minha mãe. Depois eu volto com o vídeo. Não, gente, minha mãe só queria que eu viesse aqui pra trazer um negócio pra ela. Pra mim, buscar um negócio pra ela. Falei, então vamos lá, gente, vamos lá buscar um negócio pra ela. Esses caras estão fazendo a coisa mais grande, né? Então vamos lá, gente, vamos lá buscar um negócio pra ela. Nossa, cara, tem outros carinha aqui, tem outras coisas ali que tem moto, da graça, eu que não. Então, mano, então vamos lá, gente. Vou lá, olhando o negócio pra buscar pra ela.
aqui. Não. Não é eu. Ué, vai lá ver dentro do quarto. Porque eu tô aqui. Gente, é que eu tô falando aqui no aparelho do telefone, tá ligado? Daí tá.